noite, boa noite, boa noite. Todo mundo me ouvindo em alto bom som. Quem puder me confirmar, eu agradeço. E vamos dar início aqui à nossa live, hein? Porém, primeiramente, desejo a todos uma excelente quinta-feira, um excelente feriado. E bora pra cima que é só o começo, tá? E aí, meus queridos, falem comigo como é que foi o dia de vocês. Estão positivos, estão negativos? Operaram no feriado? Não operaram, só estudaram? Curtiram com a família? Curtiram com a amiga, com amigo, amante? Fala comigo. Bora, bora, bora. Saudades aqui, hein, gente? Fazer uma live totalmente com cunho operacional. Vamos pra cima. Ontem, na verdade, a gente já começou nossas lives com esse cunho, né, gente? Novamente focado agora 100% nas operações, explicando pra vocês e etc. Infelizmente, a gente saiu 5x1, tá? Hoje de manhã, gente, tomei um laço do mercado, tá? Pra ser bem sincero com vocês, fiquei ali mais ou menos $50 negativo, mas bem tranquilo dentro do gerenciamento, tá? Meu stop diário, pessoal, varia hoje, tá? Entre 100 a $150, tá? Ou seja, eu busco ali em torno de 250 a $300 dia, tá? De resultado, com certeza, positivo. E um stop pra isso, eu utilizo mais ou menos a metade, tá? Eu sempre viso uma exposição no mercado, pessoal, para lucrar no mínimo de 2.1 a 2.3 vezes o capital aportado, tá? Então salve Jefferson, salve Luiz, fala comigo Crônico, amante, fala comigo. Salve José, salve Demetrio, dia de game hoje, meta de 50 euros batida, coisa linda Demetrio, bora pra cima, hein? Tô num local diferente aqui, tá pessoal? Então não olhem o externo daqui, o importante é a gente fazer nossas lives aqui e tocar ficha, tá? Bora, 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 gente. E aí, gente, vamos lá, hein? Como é que foi o dia de vocês? Falem comigo. IQ hoje? Acho que não, Fernando. Pra ser bem sincero contigo, mestre, a minha IQ tá zeradinha, cara. Zerei ela, tá? Tô focado aqui mais no... na Cotex, justamente por causa disso, ó. Duas paredades abertas, sabe? Isso aqui, cara, tá terrível pra gente, tá? A não ser que a gente fizesse a live da Cotex outro horário, tá, gente? Semana que vem eu já volto também nos horários, a live das 2 horas da tarde, tá? Que a gente tava fazendo. Aí talvez eu pego, vamos assim, as 2 horas da tarde, Cotex IQ e de noite IQzinha, tá? Fala comigo, José. Fala comigo, Juninho. Telegram já está on, sim, tá, pessoal? Lembrando, pra quem quiser acompanhar a live sem delay, basta vocês entrarem no link do Telegram, tá? Fala comigo, Dário. Como é que tá, meu querido? Salve, Lucas. Vamos pra cima, hein, gente? Já estamos em quase 70 pessoas simultâneas aqui. Lembrando que a gente começa a nossa live operacional com 50 likes, então já deixa aquele like pra gente poder começar logo nossas operações, tá? Salve, Gustavo. Salve, pessoal que vem chegando. Vamos que vamos, hein, gente? Galera, conteúdo top da mentoria do Gabi. Tamo junto, Dário. Estudei bastante hoje com as aulas do Gabi. E aí, Dário, conseguiu terminar todas as aulas extras ou não teve como ainda, meu querido? Já tem bastante aula disponível lá, tá, gigante? E se prepara que é só o começo, mestre. Só o começo de acordo com o que eu disse lá no segundo vídeo, tá? Gabi, banco de 300, tu faria taxas de 10 visando 4 para 2 em operações? Cara, eu iria expor um pouco mais, tá? Eu iria expor um pouco mais, mas isso sou eu, Gabriel, que tem um perfil um pouco mais arrojado, ou seja, um perfil mais agressivo perante o mercado financeiro, tá? Eu pegaria ali no mínimo 18 a 20 reais e faria um 4 para 2, tá? Vamos só de Cotex que o movimento é mais favorável, bora! Deu até uma travadinha aqui na IQzinha, ó. A IQzinha não quer que a gente trabalhe, quer que a gente trabalhe aqui na Cotex, tá? Então vamos lá, meus queridos, falta só e somente 5 likes aqui pra gente começar nossas análises, começar nossas operações e bora pra cima, como sempre, visando o máximo de resultado, como também compartilhando todo o conhecimento aqui sobre as operações que a gente fizer, win, loss, tudo 100% explicado pra vocês, tá? O que, que seria o 4 para 2, meu querido? O 4 para 2 seria a gente pegar o nosso aporte, ou seja, nosso stop loss, dividir por 2 e visar mão de soros com ele, tá? Então, por exemplo, tenho um stop loss de 100 reais, eu vou dividir por 2, vou pegar 50, fiz a primeira operação, payout de, sei lá, 87%, por exemplo. A gente vai ganhar ali um retorno de 43, 45, a gente pega a nossa próxima operação, vai para 93, 95, tá? Lucrando, a gente vai ter um lucro ali de 9, aproximadamente 80 reais, a gente soma isso, 170, tira os 50 e a gente sobra com 120 reais líquido. Ou seja, tá gente, falei, vamos assim, esses valores sem calcular aqui nada, tá? Só pra gente ter uma ideia. O que que quero dizer com isso? O 4 para 2, quando a gente visa utilizar soro, gente, a gente literalmente expõe um para lucrar 2.1, 2.3, 2.5, dependendo do payout, tá? Salve Orly, salve Gustavo, bora fazer com aqui o mesmo feito na Cotex ontem, vontade, hein, Gustavão? Salve Marconi, salve Bruno. Está sem áudio no Telegram? Deixa eu liberar aqui. Salve João, bora que bora, tá? Meus queridos, já batemos aqui 50 likes, então vamos começar nossas análises aqui no dia de hoje. De antemão, desejo a todos uma excelente quinta-feira, uma excelente sexta-feira já, um excelente final de semana pra quem vai sair no decorrer da live. E bora pra cima, como sempre, buscar o melhor resultado possível, tá? Então vamos começar aqui, pessoal, pelas lives. Pelo mercado cambial, tá? Todo mercado cambial aqui em mercado OTC, ou seja, o mercado over the counter, significa que é o mercado criado pela corretora.
Consequentemente, vocês não vão poder pegar essas mesmas operações lá na Ikezinha, tá, gente? Então vamos abrir aqui o Audicard. Vamos abrir primeiramente todos os Audi, tá, gente? Sou suspeito em falar porque o Audi, principalmente o Audicard, ele é meu xodó, tá? É a paridade na qual eu fiz mais grana no mercado financeiro até os dias de hoje. Sem sombra de dúvidas. Gabi, qual foi a paridade que tu mais perdeu grana operando no mercado cambial? EURGBP. Gente, EURGBP eu já tenho cisma só de ver ele, tá? Eu não gosto das paridades de GBP, mas vamos lá. Exceto o GBP Audi, tá? GBP Audi é interessante. Então vamos lá, vamos fazer uma análise aqui do AudiCard. A gente tem uma macro tendência de alta na qual ela veio aqui buscar esse suportezinho, fez o toque do throwback, fez o toque de confirmação, fez o toque da operação de fato no suporte, fez uma impulsão aqui, buscou esse pullbackzinho em confluência com o LTB de terceiro toque, tá? Então aqui, pessoal, eu digo pra vocês, é uma região muito forte pra entrar vendido aqui, ó. É uma região muito forte, de fato, pra gente entrar vendido aqui. Pode ver que aquele mercado segurou, testou lá em cima, mas rejeitou forte. E o porquê disso? Pullback em confluência com LTB, pessoal. Primeiro, e também terceiro toque de LTB, tá? Ou seja, o toque mais forte. Salve, pessoal que vem chegando. Salve, Iago. Salve, Crônico. Salve, Fabião. Salve, Marco. Salve, Wesley. Boa noite, qual é o placar? Iniciamos a nossa live faz... cara, 4 minutos, eu acho. Vai ficar só na Cotex hoje? Léo, eu pretendo ficar mais focado na Cotex por hora sim, tá? O que eu tava comentando antes, eu acho que a live da tarde, às 2 horas da tarde, que eu retorno segunda-feira, eu vou fazer de tarde, tá? IK e Cotex, as duas juntas, e de noite eu vou focar aqui na Cotex, tá, meu querido? Bora, gente. Então já abre essas três paridades aqui, vamos analisar o mercado, vamos ver que as operações a gente consegue de bom e bora pra cima, tá? Fala comigo, Walter, como é que tá, meu querido? Amigo, hoje perdi 60 reais e estou devolvendo para o mercado que eu ganhei com 300. Eita, Marcos. Cara, fica essas médias móveis aí. Pessoal, é o seguinte, tá? Eu já posso pegar novamente uma visão mais teórica aqui também pra live, pra explicar pra vocês tudo aqui, tá? Eu só quero ver de fato aqui o que a gente tem no presente momento, o que a gente vai poder utilizar a nosso favor, as paridades na qual a gente vai utilizar pra operar e bora pra cima, tá? Fala comigo, seu Evandro. Como é que tá, meu querido? Quanto tempo, gigante? Li, Evandro, vi a tua foto e lembrei você, hein? Você me acompanha há um tempão aqui, né, Evandro? Vou estudar a imersão, bora, Léo. Gente, olha só, quem está no GS Club, tá? Eu consigo ver o progresso de cada um. E quem, de fato, tiver o maior progresso, eu vou começar a sortear uma banca pra dar um up pra vocês também, tá? Mas bora! Salve, Anderson! Como é que tá, gigante? As minhas médias móveis são de 17 de 5, duas médias móveis ponderadas e pós o rompimento dela, ou seja, da micro pra macro, ela indica pra nós uma sequencial, tá? Ou seja, deu um candle negativo aqui, tá querendo cruzar, o que, que ela vai indicar pra gente? Gabi, a probabilidade é que o próximo candle seja vendido. O que, que vai acontecer, gente? A gente vai entrar vendido aqui? É óbvio que não, que a gente não vai entrar vendido, porque a gente tá literalmente em cima de uma região de suporte. Então deixa ela embora aqui pra depois a gente poder fazer nossas operações, tá? Salve, Anderson! Salve, Robert! Bora pra cima! Salve, Leandro! Como é que tá, meu querido? Evandro, pois é, quase 3 anos. Tempão, hein, Evandro? Tu me conheceu na época da clube ainda, né? Então vamos lá, tá, gente? Vamos ver o que o AudiCard vai fazer aqui, se ele vai querer romper esse suportezinho. Ele tá querendo, tá, pessoal? Porque pode ver, olha, impulsiona, segura aqui embaixo, não tem força suficiente pra jogar o preço lá em cima. Então, deixa ele jogar lá embaixo, tá? Salve, Michael Trader! Como é que tá, meu querido? Tudo bem? Fala comigo. Sem dúvida, os mercados vão pra cima. Com certeza, Evandro. Até qual dia vai às vendas do GS Club? O GS Club vai ser um projeto na qual ele vai ficar aberto por tempo indeterminado. Porém, só e somente essa semana, todo mundo consegue adquirir, pegando todos os bônus, todas as lives operacionais, tudo de forma, vamos dizer assim, só e somente pelo preço do GS Club, tá? Meus queridos, Audi CHF pode abrir agora, se a gente ter a confirmação aqui desse pullback, a gente vai entrar vendido. Se ela bater aqui e apresentar o padrão, senta o dedo pra gente, o que, que a gente vai fazer? Literalmente sentar o dedo, tá? Bugar o mouse aqui de tanto clique que a gente vai dar. Então, bora pra cima! Boa noite, sou novo aqui na sua live, seja bem-vindo, Luiz, chegou no lugar certo, já deixa aquele like, já se inscreve no canal e bora pra cima, tá? Lembrando sempre que todos os links úteis estão aqui embaixo na descrição, meu Instagram pra você acompanhar as novidades, o meu Telegram pra você poder acompanhar a live sem delay, tudo que você precisa vai estar aqui embaixo, tá? Gente, Audi CHF, prestem atenção, tá querendo confirmar o pullbackzinho aqui, a gente vai ter uma operação de venda, hein? É só ela não querer voltar aqui pra esse canal. A única coisa que eu não gosto é essa LTzinha aqui. Ah não, minha querida. Segura lá em cima, segura lá em cima. Ai, gente. Ah, ó.
Ah, só que agora vai fechar um quedo de decisão, meus queridos. Ela tinha que ter testado aqui embaixo, hein? Se ela não tivesse testado aqui embaixo, pessoal, a gente ia ter o padrão senta o dedo aqui de uma forma mais linda possível, tá? Pullback, médias móveis, tudo confirmando pra gente. Então vamos lá, tá? Por hora essas paridades aqui, Audi SD pode fechar, Audi CAD pode deixar aberto e Audi CHF também vamos deixar aberto aqui, tá, gente? Vou abrir algumas outras paridades aqui. Se eu observar que o mercado cambial não está tão interessante, a gente abre as matérias-primas, a gente abre as ações e vê o que a gente tem de bom, tá? Fala comigo, Fred. Salve, Luiz. Padrão senta o dedo seria o Harami? Não, Dário. GBP, Audi... O único GBP que eu gosto, mas também não tá interessante, então vamos lá, tá? Vou abrir aqui, gente, o SDCAD, vou abrir aqui também o SDJPY, vou abrir o SDCHF, ou seja, todas as paridades na qual tem um payout acima de 80%, a gente consegue fazer operações, tá? Abaixo de 80%, Gabi, dá pra fazer operação? É claro que dá, meu querido. Porém, quanto menor o payout, maior nossa exposição perante o mercado, tá? E como a gente já trabalha no mercado de OB, onde o risco-retorno não é favorável à nossa parte, a gente sempre visa em pegar as melhores operações, pegar as melhores taxas, tudo para que a gente consiga uma probabilidade de win maior, tá? Fala comigo, Maicon. Salve comigo, Mariel. Salve comigo, Braga Trader, também sempre presente. Obrigado pela força gigante. Bora pra cima, tá? Meus queridos, olha só o Audi CHF. Talvez se pegar nessa LTBzinha, nessa LTAzinha, talvez a gente vai entrar comprado, tá? Na verdade, ela chegou muito próximo já. Ó. Pessoal, olha só. Eu vou entrar comprado aqui, tá? Vai, minha querida. Estica lá embaixo. Busca. Vacilei de não ter entrado ali, ó. Demorei, gente. Salve, patrono. Muito boa noite, meu querido. Como você está? Pra lá de Bueno, me enganei. Olha só esse gapzinho de baixa. Deixa embora, hein? Ainda bem que eu não antecipei minha taxa aqui, tá, gente? O gap, querendo ou não, aqui na Cotex é aquilo que eu comentei ontem pra vocês, né? Tem vezes que respeita muito bem a favor dele, tem vezes que não respeita nada e só o contrário dele, mas vamos lá, tá? Gente, Audi CAD aqui também pode ser um padrão, pode ser uma região interessante pra gente entrar, tá? Olha só, abrem Audi CAD aqui, talvez a gente vai pegar uma venda pro próximo. Bora! Coisa boa, patrono, pra cima! Gente, eu vou aguardar aqui até os últimos segundos, mas a princípio a gente vai entrar vendido aqui, tá? Fiquem atentos aqui comigo, vou servir aquele famoso Shimowin aqui pra atrair aquele win de qualidade pra gente e bora pra cima, tá? A gente vai ter que dividir as taxas aqui. Ah, não, não, volta. Tá, eu vou segurar aqui, pessoal, pra ela vir buscar uma taxa favorável à nossa parte, tá? Rompeu ainda a regiãozinha que eu gostaria de pegar, não demonstrou a rejeição da força, volume confirmando. Quero ver se vai respeitar aqui. Se respeitar aqui, pessoal, talvez a gente já pegue uma venda pro próximo, tá? Mas eu preciso ver o padrão na qual ela vai informar aqui pra gente pra ver se a gente consegue pegar um fluxo ou não. O SDCAD, meus queridos, podem fechar, deixa embora. O SDJPY pode deixar aberto que em breve a gente pode ter uma operação bem interessante pra gente. O SDCHF também, tá? Então eu tô trabalhando com essas quatro paridades aqui, pessoal. Vou ver se eu consigo fazer algumas operações nelas, tá? Se eu não conseguir, eu vou abrir o mercado aqui das matérias-primas, ou seja, ouro, prata, etc. Como também ações, tá? Assim, perguntando porque assim, quando a gente usa os livros que sempre li, falam MMA de 21 e 9. Tom Cowboy, depende pra qual, pra que tu quer utilizar a média móvel, entende? Essa estratégia aqui, ela se baseia em cima de uma de 17 e uma de 5, duas médias móveis ponderadas, tá? Porque médias móveis também, né? A gente vai ter simples, a gente vai ter a ponderada, a gente vai ter a exponencial e assim por diante. Aqui esse candle indica pra gente, ó pessoal, uma probabilidade de um candle positivo aqui muito forte, tá? Mas vamos lá, ó, região de pullbackzinho aqui segurando. Se ela confirmar aqui novamente, pessoal, esse rompimento dessa taxa, talvez a gente pode pegar uma compra a favor do fluxo, tá? Mas vamos ver aqui o que ela vai querer confirmar pra gente, bora. Gabi, por que o volume da Cotex é diferente? Tipo, mesmo que é no verde, no volume fica vermelho. Porque o... Eric, no, na Cotex aqui, o volume, ele literalmente se compara com o anterior. Ou seja, se esse aqui foi superior ao volume anterior, ele vai terminar positivo. Entende? Se esse aqui foi inferior ao anterior, ele vai terminar vermelho, tá? Bora, Robert. Só começo. Salve, Walter. Tá querendo confirmar aqui, tá, gente? Só não quero que rejeita muita força aqui. Se não rejeitar muita força, talvez a gente pegue uma compra, tá?
Tá, beleza, confirmou aqui, batendo aqui embaixo vou entrar comprado. Eu vou entrar comprado pro próximo minuto aqui, tá, gente? Peguei uma compra já aqui, se esticar lá embaixo eu vou pegar outra taxa, tá? Peguei para o próximo minuto, gente, fiquem atentos nisso, tá? Vamos ver se vai dar uma oportunidade de pegar mais embaixo a taxa. Vai, minha querida, estica na região do throwbackzinho, força! Busca, busca! Vem comigo! Fala comigo, seu Glazer, como é que tá, meu querido, tudo bem? Capaz, Tom Cowboy, tamo junto, meu querido. Sabe que aqui com nós não tem erro, hein? Tudo nosso. Tamo junto, salve Gleison. Gente, sabe o que, que eu não gostei aqui de terminar esse candle aqui tá positivo? Seguinte, tá? A gente já tá aqui com o quarto candle positivo, gente. Vai vir um candle negativo aqui, se ele não tiver margem suficiente a gente vai sofrer, tá? Então eu quero que ele estoure aqui pra ver se a gente consegue pegar uma, vamos assim, ter uma taxa tranquila ali, tá? Fala comigo, Jean. Tudo certo por aqui, irmão. E com você? Como é que tá as coisas aí? Pra lá de boa eu não me enganei, gigante. Salve, Erika. Boa noite, minha querida. Cotex será sempre esse horário? A princípio, sim, Bruna. Eu acho que eu vou manter esse horário, tá? Às 10 horas da noite. No caso, hoje eu abri mais cedo porque eu tava afim de fazer live mais cedo já. Mas, a princípio, eu vou manter às 10 horas da noite só e somente Cotex. E às 2 horas da tarde, tá? A partir de segunda, IK e Cotex juntas, tá? Vamos lá, gente. Vamos ver se agora ela não vai querer vir testar essa região de... Ó, vamos ver se ela ficar um pouco aí embaixo, eu vou pegar, tá? Eu vou pegar a proteçãozinha aqui. Me, jogou na mesma taxa, gente. Me, jogou na mesma taxa. Mas vamos lá, tá? Aumentei meu aporte aqui, vamos ver se segura esses 20 segundinhos aqui. Você explica muito. Esse é o intuito da live, mestre. Compartilhar conhecimento com vocês e as análises é um extra, tá? Boa noite, mestre. A melhor live de todas. Tamo junto, Delion. Só começo. Coisa linda, Jean. Bah, pessoal, hoje de manhã, a Cotexzinha bateu com força, hein? Bateu com força não, gente. Sendo bem sincero, bateu com força não. Deu só, só 56 dólares negativo. Mas é chato, né? Ninguém gosta de arcar com loss. Então vamos lá, meus queridos. Já começamos aqui com aquele win pesado. Quem pegou essa operação comigo, já deixa aquele win aqui no chat e bora pra cima, hein? Tamo junto, Michael. Vai explicar Price Action? Cara, na verdade, todas as lives não é live operacional só e somente. É aula também, tá, gigante? Esse é o foco aqui. Já abriu a CDJPY, oportunidade de venda para o próximo candle aqui, gente. Fique atentos aqui comigo, tá? Salve, Thiagão! Win, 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 bora! Saindo 0x0. Eita, Stanley! Eu mosquei e não peguei aí? Não, Dario. Tem que ser rápido, gigante. Tem que estar ligado. M1 é rápido. Devido ao delay, meus queridos, vocês estão pegando delay porque vocês querem, né? Porque tem duas possibilidades. Ou vocês botem uma live aqui em duas vezes, ou seja, reprodução duas vezes que não arca com tanto delay. E também, caso vocês tiverem pretensão, aqui está o link do Telegram para vocês poderem acompanhar sem delay, tá, meus queridos? Aproveitando também, quem não me segue lá no Insta, já aproveita, segue lá, dá aquela força, que lá eu também todo dia posto coisas para vocês, tá? Fala comigo, Fabrício, tamo junto, salve, Diegão. Vamos que vamos, tá, gente? Vamos ver aqui o que a gente tem de bom a mais. Vamos fazer nossas operações aqui. Salve, Tarimá. Muito boa noite. Como é que você está? Eu só gostaria, pessoal, essa noite aqui de aparecer o padrão cento dedo, tá? Literalmente pra gente pegar forte a operação. Então vamos lá, meus queridos, vou abrir aqui, ó, vou abrir a prata e o ouro, tá? Vou fazer uma breve análise neles aqui, porque tá com um payout interessante. Mercado cambial aqui um pouco parado, o SDJPY eu tava atento para uma possível venda, mas deu um candle de decisão de baixa. Talvez... Ó, gente, abre o SDJPY. Abre o SDJPY. Eu vou fazer o seguinte, tá? Vou me expor um pouco mais. Peguei uma venda já aqui e se ela esticar aqui em cima eu vou pegar mais taxa, tá? Mas já peguei uma vendinha aqui a favor do fluxo de candle. Vamos lá, se ela esticar ali em cima, peguei duas taxas aqui. Era pra ser duas taxas ali em cima e jogou uma aqui embaixo. Mas vamos lá, tá? Operação feita. Bora, bora, bora. Vamos pra cima. Brother, que fim triste está tendo a Bitnos. Alguns trocados tiramos dela. Pois é, Evandro, se lembra? A gente operou na Bitnos, né, meu querido? A gente fez uma grana lá, só que, cara, quando eu comecei a botar um capital maior e ela começou a ficar, por exemplo, cara, dando aquelas manutenções direto e tudo, bah, mestre, isso me ligou o alerta, hein? Tu opera em dólar? Sim, meu querido. Hoje, atualmente, meu capital é 95% dolarizado, 4% em cripto e 1% em real, tá? O
Bora, bora, bora. Olha isso, gente. Mais um winzinho aqui. Vamos lá. 2x0. Duas operações certeiras. Bora pra cima. Fluxo lindo pra gente. Quero saber quem pegou o win. Já deixa aqui no site novamente, hein? No chat novamente. Bora. Quem pegou esse win aí? Win, win, take, win. Bora, gente. Show de bola, hein? Parabéns pra quem pegou essa operação comigo. Vamos pra cima que é só o começo, tá? Ontem a gente terminou 5x1, hoje estamos 2x0 aqui, vamos ver o que mais a gente consegue de bom aqui. Boa noite, Gabriel, manda um oi, minha filha está assistindo e lucrando junto, sucesso, tamo junto, Ednelson, e um abraço para sua filha. E tamo junto, muito obrigado, filha do Ednelson, por acompanhar meu trabalho, já deixa aquele like e bora pra cima, minha querida. Win, 2x0, só bora. Qual foi o motivo da operação? Onde é que a gente fez a operação mesmo? SDJPY, né? Fluxo de baixo, minha querida. Fluxo de baixo, assenta o dedo, tá? Só não teve o padrão senta o dedo aqui. Mas fluxo de baixa. Salve, Sofia. Salve, Gleison. Vamos lá, né, meus queridos? Já entreguei duas operações aqui pra vocês, não pedi nada. Então, próxima operação com 150 likes. E acho bom vocês bater logo, porque a gente tá tendo uma operação aqui que a gente pode pegar. Bora. Deixa o like aí pra mim passar essa operação pra vocês. Acabei de chegar no trabalho. Tamo junto, Everton. Obrigado pela presença. E bora pra cima, hein? Trabalhando em pleno feriado, meu querido. Não, Maria, pra ser bem sincero, eu até avisei o Flávio. Eu ia participar, mas me deu um imprevisto e eu não consegui participar no horário da live lá, gente. Então eu tenho que falar depois com o Flávio, mas eu não consegui participar, infelizmente. Avisei ele com antecedência, tudo, mas não consegui depois. Só no chimarrão? Com certeza, já chega no like, pra cima. Bora, gente, vamos lá, hein? Tem como ver vídeo no Telegram? Não, Dário, no Telegram é só e somente o áudio, tá? Porque acredito que se eu abrir também o vídeo vai ficar com um delay maior. Deixa eu ver o SD aqui pra ver como é que tá, se a gente tem alguma operação favorável nessa parte, mas infelizmente não tem, então deixa eu ir embora, tá? Bora lá acompanhando aqui, se tem contando aqui, boa sorte nas operações, bora pra cima. Tamo junto, Andrioli! Gabi, tem código na Cotex? Tenho sim, meu querido. Pra quem não tem conta na Cotex ainda, pessoal, e quiser acompanhar nós operando aqui todo santo dia, agora que também a gente vai pegar um pouco mais forte na Cotex, tá? Está aqui, meus queridos. Basta vocês clicar nesse link aqui e caso vocês queiram aplicar o bônus, é só vocês botar GS50 que vocês vão ganhar 50% de cashback. Gabi, como funciona o bônus da Cotex, etc? Eles travam saque e tudo mais? Gente, tem um vídeo 100% explicativo com todas as dúvidas que vocês precisam saber antes de utilizar o bônus, tá? Mas de antemão, digo pra vocês que eu, o Gabriel, tá? É a única corretora que eu utilizo e boto o bônus é a Cotexzinha aqui, porque ela não trava nada, tá? Pessoal, Audi CAD com probabilidade de formar o padrão cento dedo. Então fiquem atentos aqui comigo que vão pra cima, tá? Já estamos 2x0 aqui, bora visar nosso melhor resultado. Hoje ele tá pra pegar a operação, a gente sempre tá, meu querido, mas tem dias que infelizmente a gente... Pessoal, hoje de manhã, tá? Eu comecei a operar às 7h15, 7h20 da manhã. Cara, o mercado tava terrível, gente. Tava muito feio, cara. Muito feio mesmo. E eu não digo isso porque eu saí negativo. É porque realmente para o meu operacional, cara, tava terrível. Mercado bem consolidado, quebrando muito padrão, sem predominância da força. Tava complicado, tá? Tava bem chato mesmo, gente. Somos dois, Dario. Somos dois, gigante. Tava horrível mesmo, tá ruim mesmo, pois é. Gabriel, tô acompanhando aqui do Japão, obrigado por compartilhar seu conhecimento. Tamo junto, Erika, muito obrigado e bora pra cima, tá? Agora eu vou até te pedir um favor um pouco invasivo, se puder mandar um vídeo dizendo que você está lá do Japão me acompanhando, eu te agradeço muito, tá? Fico feliz que literalmente todo esse conhecimento não tem fronteiras. Exatamente, Eduardo. Não tem, cara. Querendo ou não, por exemplo, alguém que opera probabilística talvez estava excelente para operar aquela consolidação que estava tendo de manhã. Agora, para quem opera fluxo, meu querido, sem predominância da força, nossa, é terrível.
Ó, aqui a gente tava tendo uma probabilidade de... Ó... Gente, ah, peraí, foi, já esquece. Foi muito rápido essa explosãozinha do Keno, deixa embora, tá? Sou um X1, acho melhor parar por hoje, eu espero padrão. Senta o dedo, bora, Vitor. Mestre, depende, você tá se sentindo bem pra operar? Se você já me fez essa pergunta, significa que, cara, você já tá... Pô, será que eu faço mais uma operação ou não? Se você já tá com esse pressentimento, mestre, sai fora do mercado, acompanha a live aqui, se diverte com a gente e bora pra cima, tá? Gabi tá igual a Tim sem fronteiras, bora! Salve, André, como é que tá, gigante? Tudo bem por aí? Estamos 2x0 até o presente momento, tá? Gabi, se eu depositar por 100 mil com bônus, eu poderia tirar esse capital e o bônus cai na conta após a movimentação exigida? Sim, Gabriel. Por exemplo, se você ganhar ali 500 de bônus, você vai fazer uma movimentação de 50 mil e você vai ganhar esses 50, vai se creditar desses 50 de fato se você fazer o volume negociado ali que eles pedem, tá? E, gente, digo pra vocês, cara, ok, eu sei que vamos assim, são casos à parte, tá? Mas essa movimentação vezes 100 é muito rápido, gente, pra gente chegar. É muito rápido mesmo, tá? E felizmente, na grande maioria das vezes, a gente consegue creditar na nossa banca. Claro que existe casos, existe gente que pega o bônus, vai lá e senta o dedo numa operação errada e já arca com loss e vai embora. Mas, gente, não é um bicho de sete cabeças vocês conseguir se creditar da Cotex, tá? Coisa boa, André. Salve, Júnior. Fala comigo, Fabiano, tudo bem? Fabiano também, muito obrigado pela presença de sempre, mas tô pertinho de ti, hein? Tô perto de Santa Catarina. Queda no SDCHF? Forte, hein, gigante? Sabe que eu até tava atento aqui pra esse padrão gráfico na qual apresentou. Infelizmente, não demonstrou um engolfo, algum padrão na qual indica uma probabilidade de alta, tá? Ou seja, de fato, confirmado. Tivemos aqui um Keno que indica um Keno de alta. Mas não teve um padrão, por exemplo, um engolfo, um martelo, um harami de alta, um bebê abandonado de alta, ou algo do gênero que me indica essa sequencial. Ou até mesmo três soldados brancos, entende? Então, fica um pouco arriscado aqui essa compra. Olha o Audi CHF... Ah, teve gap. Teve gap, mas olha que operação linda a gente poderia ter de venda aqui, gente. Rejeição máxima da força compradora, um pouquinho, mínima coisa da região aqui, rejeição da força vendedora, predominância do volume aqui, margem de baixa. Gente, tava bem linda essa operação aqui, sendo bem sincero, tá? Esse gap que me tira, vamos dizer assim, a confiança aqui. Mas se não tivesse esse gapzinho, a gente teria entrado. Legal, mora em Santa Catarina, tamo junto, Denilson. Vai ter IQ, segunda-feira às 2 horas da tarde, a gente volta na IQ. Às 2 horas da tarde vai ser Cotex IQ e de noite vai ser só e somente Cotex. Tem algum valor mínimo de depósito pra ativar o bônus? R$500, eu acho, Robert. Não é muita coisa, pouca coisa, tá? Pessoal, olha só. Audi CHF, vamos de boas aqui, tá? Mas eu vou entrar comprado. Entrei comprado aqui. Audi CHF, fiz uma compra aqui, tá? Tô falando de Paraíba, tamo junto. Salve, Valéria. Hoje não, tá? Chimarrão faz bem à saúde, nunca tomei, tenho vontade. Meu querido, eu gosto e é difícil no Rio Grande do Sul alguém não gostar, tá? A não ser que seja gaúcho Nutella, aí sim. Entrei só e somente com uma taxinha porque eu não senti total confiança, tá, pessoal? Pode ver que aqui nas outras eu entrei com umas taxinhas a mais, tá? Fazendo essa divisão. Operação na qual eu me sinto mais seguro, eu entro com um aporte maior. Operação na qual eu vejo que tem uma exposição maior, eu entro com um aporte menor, tá? Então, por isso, só e somente uma taxinha aqui. Rompeu essa regiãozinha aqui. Acho difícil ela buscar, só se ela rejeitar muito forte agora nos últimos segundos, tá? Mas como ela buscou essa regiãozinha aqui, rompeu e veio buscar aqui embaixo, acredito que ela vai embora, tá? Dá uma retraçãozinha ainda, terminou um pouquinho abaixo da minha taxa aqui, então infelizmente arquei com loss, tá, gente? Mas estamos aqui com 5 taxas de win, 1 taxa de loss e bora pra nossa próxima operação, tá? O SDCHF podem fechar, meus queridos, não compensa deixar aberto com aquele payout baixo e vamos ver aqui nas nossas outras paridades o que a gente consegue de bom, tá? Só Cotex à noite, bora! Gaúcho Nutella! Você é da onde do RS? Cara, na verdade eu tô sempre viajando. Toda semana eu tô viajando, então não tem algum lugar fixo, entende? Mas eu, de fato, tenho um apartamento em Novo Hamburgo e por causa que eu estudo lá, tô quase terminando minha graduação. Tô em Alvorada, pertinho de lá, gigante. Gás, você pode, por exemplo, 1000 com bônus, tirar esse capital e o bônus cair na conta após manutenção de registro. Sim, Tiagão. Se você movimentar o que eles pedem, você pode tirar todo o saldo que você depositou, que você vai operar só e somente com bônus, tá? Só que pra isso você vai ter que fazer a movimentação necessária ali.
Certo, meus queridos? Vamos lá, estamos 2x1 aqui, bem positivo pela divisão de taxas, tá? Então, bora pra nossa próxima operação. Eu vou abrir aqui, gente, as paridades das ações, tá? Não tô gostando muito mais desse mercado cambial aqui. Vou fechar aqui todo o mercado cambial e vou trabalhar só e somente com ações agora, tá? Bora! Tendo payout acima de 80%, a gente tá operando, gente. Bora. Eu que sou de matar os gostos de chimarrão. Aí sim, Adeilson. Pra cima. Sabe que surgiu um convite, meu querido, pra eu fazer um presencial ali em Manaus, mas não sei se eu vou ou não. É hora pra caramba de voo, cara. Pensei que era algo mais prático, sabe? Mas é bem chatinho a princípio ali, pelo que eu vi pra ir. Fala comigo aí, Fonseca. Como é que tá, gigante? Ações aqui numa impulsão de alta, tá, pessoal? A grande maioria, McDonald's pode chegar numa região bem interessante aqui pra gente. Já abrem aqui pra gente não perder essa oportunidade. Fiquem atentos aqui comigo, tá, pessoal? A gente não vai entrar comprado nesse suportezinho aqui, tá? Não tô gostando pra entrar comprado. Tem uma probabilidade de rejeitar aqui a força sim, porém a gente já consegue ver que além dessa macro tendência na qual o mercado formou, ele já tá demonstrando pra nós num período micro uma possível tendência de baixa, tá? Então deixa ele romper aqui, deixa ele embora. Ponto aqui que a gente tem que cuidar bastante, é essa região aqui de rejeição aqui embaixo, na qual o mercado pode romper aqui, buscar aqui embaixo, rejeitar a força, jogar pra cima no mesmo candle, então a gente tem que tomar bastante cuidado, tá? Vendo, vai se arrepender de conhecer Manaus? Vou ver, gigante. Pois é, mandou bem, Eduardo, com que chimarrão se, vamos dizer assim, um gosto semelhante ao chimarrão, cara? Eu acho que não tem. Vamos lá, tá, gente? Estamos 2x1 aqui, 5 taxas de win, 1 taxa de loss. Vamos visar maximizar nosso resultado aqui, tá? Lembrando, qualquer dúvida, basta vocês me acionar aqui. Todos os links úteis estão aqui na descrição. Seja meu Instagram pra vocês acompanhar todas as novidades. Seja o grupo do Telegram, tá, pessoal? Que eu vou enviar aqui. Opa, não é esse link. Como também todas as corretoras que eu opero. Tudo que vocês precisam, tá? Bora. Eita, Demetrio. Johnson, deixa eu ir embora por hora, tá, mestre? Gostaria que ele rompesse isso aqui, se ele rompesse, vai embora. Sim, Eduardo, mas é bem fácil, na verdade, mais ou menos, não é muito fácil fazer não, mas pega o jeito rápido. Gente, Intel seria lindo demais pra gente aqui se demonstrasse um fluxo de baixa, tá? Gostaria muito que aparentasse pra gente. Retango louco, seguinte, tem um cara se passando por mim querendo aplicar golpe utilizando o meu nome, tá? Eu já pedi pra todo mundo denunciar, cara, e infelizmente não, tá? Não tá caindo aquele perfil. Eu não chamo ninguém no privado, tá? A única coisa que eu tenho de fato que é aberta pras vendas é o GS Club, tá? Que é uma comunidade na qual a gente conflui toda a parte teórica com a parte prática. O que que eu quero dizer com isso? A gente tem um hall imenso de conteúdos, vamos assim, teóricos pra vocês, na qual a gente aplica toda semana, 3 vezes por semana, tá? Ou seja, a gente tem lives operacionais 3 vezes por semana, durante todo o mês, juntamente com todo esse conteúdo, modo trader convidado, modo especialista em PNL, hipnose para trader para aumentar o foco no horário da operação, cara, tudo que você imagina, tá? E qualquer coisa está fixada aqui em cima, o link, caso vocês queiram ver, tá? Mas é a única coisa, pessoal, que eu tenho, tá? É a única coisa. Se alguém chamar para vocês querendo outro investimento, me chama. Eu sempre respondo vocês também por áudio, eu sempre falo pra cima, meu querido, ou bora pra cima, alguma coisa assim do gênero. Então desconfie em caso de não falar isso, tá? Coisa linda, Ferreira. Pessoal, abre o McDonald's aqui. Ajeitou a força valendo. Vamos de operação bem simplista aqui, pessoal. Análise gráfica, terceiro toque de LTB, operação viável pra gente, tá? Explica o indicador do volume, por favor. O indicador do volume eu utilizo para maximizar meus resultados com o fluxo de candle. Ou seja, quando eu tenho fluxo confirmando mais o volume, meu querido, vou embora, tá? Vou embora na operação.
Nossa. Olha o gap aqui, pessoal. Pensa a alegria de quem pegou uma venda aqui em cima, tudo certo, rejeitou lá embaixo e veio esse gap aqui estourando tudo. McDonald's, gente, fique atento, quero pegar uma venda lá em cima na nossa LTB, tá? Terceiro toque, um dos toques mais fortes da LTB, confluência com todos esses topos anteriores, pode ser uma operação bem interessante pra gente, tá? Bora, gente. Já estamos em mais de 300 pessoas simultâneas aqui. Quem não deixou o like, já deixa aquele like pra fortalecer. Como também, quem não se inscreveu, já se inscreve no canal, que a gente tá com uma meta de 17.600 inscritos no dia de hoje, hein, gente? Bora. Johnson, meu querido, reverteu tudo? 17,5, Alessandro, duas médias ponderadas, ou seja, vai estar como WMA, tá? Ah, gente, aqui poderia formar o padrão cento dedo pra gente, hein? Se formasse o padrão cento dedo, aí esquece. É uma operação aqui na live, sentar o dedo e já era. E o lucro no bolso. Espera aí que eu passei em cima de um cabo aqui. Tô atento aqui no Facebook, tá, gente? Dependendo do padrão gráfico que ele fizer aqui, talvez a gente entre vendido. Mas eu acho difícil ele confirmar ali. Ou não, né? Ó, já rejeitou, esquece. Cadê o meu McDonald's? Pessoal, abre o Johnson aqui. Vamos ver o que esse candle aqui vai fazer pra gente. Se ele chegar nessa regiãozinha aqui, ó, demonstrar uma rejeição pra gente de mais 50% comparado ao corpo, a gente entra vendido, tá? Aqui em Microsoft, tá querendo fazer um rompimento, mas a gente tem bastante regiões de rejeição aqui embaixo, isso aqui é bem chato pra nós, tá? Quando começou, você já depositava valores altos e ganhava lucro ou teve muitas quebras de banca? Meu querido, eu quebrei 14 bancas até eu, de fato, conseguir ter resultado no mercado, tá? Tudo foram banquinhas de 100, 100 e pouquinhos, e na minha última banca, da 13ª para a 14ª, foi R$2.000 e, cara, eu me lembro de tudo que aconteceu naquela banca até os dias de hoje. De tanto peso na consciência que eu fiquei pela... Não posso falar aqui, mas pela M que eu fiz, vamos dizer assim, cara. Eu perdi uma banca, eu tinha R$2.000, fiz R$800 e poucos, feliz da vida antes da faculdade. E lá eu vi que estourou, tá, pessoal, no Johnson, mas deixa eu ir embora aqui pela forma que ele estourou, tá? No McDonald's, perdão. Fiz 800 e pouquinhos reais antes pra faculdade, voltei e pensei, cara, vai ser o primeiro dia que eu vou bater os 4 dígitos. Terminei com minha banca com um dígito, ou seja, só um zerinho lá, gente, em 3 minutos. 3 minutos, devolvi 2.800 contos pro mercado. E, cara, naquela época pra mim era muita grana. Hoje eu ainda acho uma grana relevante, mas naquela época era punk, tá? Boa noite, Thiagão, como é que tá? Ô, Thiago, me chama lá no WhatsApp, meu querido. Eu procurei até não poder mais ter o número lá, mas bastante gente tá me chamando no WhatsApp e não consegui te responder. Fala comigo, Rick. Usou o game e perdeu tudo? Vitor, exatamente. Operação fixa, ganhei o 1 e ganhei o 2 ainda por cima, mestre. E aí foi embora. E aí esquece a banquinha. Fala comigo, Wagner. Boa noite, meu querido. Como você está? Tamo junto, Thiagão. Obrigado pela compreensão, hein? Gostaria que ele rompesse essa consolidação aqui pra nós, tá? Salve, Felipe. Boa noite, meu querido. Como você está? Cara, eu tiro dúvida de... Peraí. Gente, abre... Ó, olha só. Vai, minha querida. Estica um pouquinho mais. Tô clicado... Olha isso, gente. Eu já tô clicado aqui na venda, ó. Só que não chegou lá em cima na minha taxa, então eu vou deixar ir embora, tá? Você tira dúvida do Zap ou sou aluno, Gabriel? Cara, eu tiro dúvida de todo mundo, tanto no Instagram, quanto no Telegram, quanto no WhatsApp. Claro que eu vou dar prioridade para meus alunos, até porque, vamos assim, cara, são pessoas ali que estão comprometidas comigo e acreditaram, deram confiança na minha pessoa, entende? Mas eu sempre respondo todo mundo. Tamo junto, Cosme Assis Nogueira. Só o começo, meu querido. Obrigado pela presença, hein? Vitor,
eles tiram esses sinais de uma análise probabilística na qual a gente faz o seguinte. A gente pega, por exemplo, 45 dias anteriores, normalmente é esse o padrão, tá? E a gente vê o que aconteceu 9h45 na Microsoft no dia de hoje, no ontem e 45, vamos assim, dias anteriores. E aí ela vai me dizer o seguinte, Gabi, seguinte, de 45 dias, meu querido, eu tive 33 dias um candle positivo e eu tive 14 dias negativo. O que que isso me indica, meu querido? Não indica que, Gabi, 9h45 vai ser uma compra, não. Mas existe uma probabilidade alta que se repita esse padrão, certo? E devido a isso, as salas de sinais utilizam isso, certo? Pra fazer essa catalogação e eles fazem o seguinte, cara, bota um gale que tu vai aumentar a tua assertividade. E de fato, qualquer operacional, tá pessoal? Qualquer operacional com gale, a gente vai aumentar nossa assertividade? Vai. Mas vai aumentar aí muito a nossa exposição. E se a gente perder e não saber gerenciar, a gente vai se lascar, tá? Tamo junto, Wanderson. Pessoal, abre Microsoft aqui, oportunidade de venda pra gente, tá? Só não rejeita, minha querida. Só não rejeita, vai embora. Ah, gente, essa rejeição aqui quebra pra gente, hein? Mas vamos lá, tá? Estamos 2x1 aqui, 5 taxas de win, 1 taxa de loss. Bora para nossas próximas operações aqui. Quando você clica em seguro aqui, você passa para cancelar. É só fazer o seguinte, ó. Clica em compra e joga pro lado, ó. Aí ela não solta a operação, tá? Cadê você na live do Flávio mais cedo? Meu querido, eu tava sendo bem sincero, aconteceu imprevisto. Até avisei o Flavião, mas eu não consegui entrar depois, cara. Eu tô atento aqui, tá, pessoal? Eu pensei que ia confirmar o rompimento aqui no Johnson, tá? Tô atento ainda, sendo bem sincero, porque confirmou em M5 com o candle aqui predominante da força vendedora. Tá querendo voltar, meio complicado isso aqui pra gente fazer a operação, tá? American Express, será que forma o padrão senta o dedo pra gente? Se formar agora, gente, bah, vai ser lindo, tá? O que que a gente precisa? De um candle de alta agora. Vamos lá, vamos ver se confirma aqui. Um candle de alta, busca essa regiãozinha aqui, rejeita. Só não estoura lá embaixo, minha querida. Sobe, não, sobe. Seta pra cima, sobe, cara. Forma o padrão senta o dedo pra gente. Nunca achei que gerenciamento era tão importante nesse mercado, mas sem não tem como, de verdade. Não, não tem como, cara. Hierarquia, tá? Emocional e gerenciamento operacional. Como esse padrão que você tanto fala, assim que aparecer tu vai ver, tá, gigante? Na verdade, eu mostrei pra todo mundo semana passada quem tava dentro do grupo da imersão, né, gente? A gente teve uma aula onde a gente só debateu sobre fluxo, volume e sobre o padrão senta o dedo. Bora. Estamos tranquilos aqui em resultado, estamos positivos, vamos visar maximizar, tá? Eu não pude assistir aí não, Dário. Perfeito, Irlan. Quanto maior probabilidade de win, ou seja, quanto mais confluência a gente tiver para uma operação, melhor, tá? Sempre, sempre, sempre. American Express não formou o padrão que a gente gostaria, deixa embora. Com certeza, Eduardo, tem que visar isso, tá, mestre? O que que você aprende com esse erro? Que convenhamos, não seguir o gerenciamento é um erro, certo? Leonardo, eu tenho um vídeo aqui no canal onde eu explico o fluxo de candle, tá? O meu operacional é análise gráfica para buscar a projeção do preço, tá? E o fluxo pra mim ter a decisão, ok? Tu vai entrar comprado agora ou vendido agora. Olha só, gente. Ah, que saco isso aqui, gente. Olha só, aqui não confirmou o padrão senta o dedo, tinha confirmado pela outra estratégia, mas foi embora, tá? Usa minoxidil nas entradas? Ah, para, meu querido. Aquele dia eu postei stories. Primeira mensagem que eu recebi foi o seguinte: calvo antes dos 30. Eita. Gente, trabalhar com mercado financeiro é isso, tá? Não é essa paz e amor aqui, não. Tamo junto, Wagner. Felipe, é só você vir aqui em configurações. Vem aqui em fundo, file e você bota aqui alguma logo, tá? Foi tu, Henrique? Aí você bota uma logo que você quer. Eu botei GS aqui e só diminuí a transparência dela. Porque se eu deixar tudo pretão, os candles verdes aqui, ó, eles ficam meio que invisível com o meu GS atrás, tá? Então eu deixo ele um pouco aqui mais invisível pra conseguir ver bem aqui, tá?
O volume a gente utiliza em confluência pro fluxo. Pessoal, vamos abrir outras paridades aqui por hora, porque querendo ou não aqui já tá meio punk, tá? Então vamos abrir aqui o ouro, vamos abrir aqui a prata, vamos ver se eles estão interessantes pra gente. Olha a probabilidade de formar o padrão centro dedo aqui. Probabilidade de formar. Tá ficando craque também, tomar umas cartelas de lavitão, o trem voltou. Pior que eu já fui no dermatologista e, cara, investi, mandei fazer lá o remédio e tudo, mas eu não faço, cara. Vacilo da minha parte também, mas bora fazer grana. Meus queridos, abre o McDonald's aqui. Na... Cara, você trabalha só com o mercado financeiro ou tem alguma outra fonte de renda? Até ontem era 100% só e somente do mercado financeiro, trabalhando com mercado cripto, OB e Forex, tá? São os três mercados na qual eu trabalho. E claro, aí eu trabalho com swing trade, hold, position, mercado spot, mercado futuros, e aí abre um hall imenso, tá? Porém, eu abri o GS Club e por óbvio que eu tenho uma renda ali também, tá? Então, atualmente, devido a ontem, então, eu não posso mais dizer aqui agora 100% da minha grana no mercado financeiro. Se eu ganho R$1 de outra fonte, eu vou dizer pra vocês. Salve, trader 90%, bora pra cima. E o som de jogador tá faltando, né, Fabiano? Vamos botar ele aqui, mestre. Vamos ver se com ele dá uma movimentação gráfica aqui pra gente fazer mais operações, tá? Estamos 2x1 por hora, gente, 5 taxas de win, 1 taxa de loss, vamos visar maximizar nosso resultado, tá? É o Jota. Deixa off, Henrique. Qual estado você mora? Eu moro no Rio Grande do Sul. Exatamente, Eduardo. Quanto de lucro já? Pouquinho, Breno. Aqui a gente faz operações só e somente com 5 doletas. Pra quem quer ver minhas operações com montante maiores, basta vocês entrar aqui no meu Instagram, tá, meus queridos? Então, tá na mão aqui pra quem quiser acompanhar lá. Lembrando que quem quiser acompanhar a live sem delay, basta vocês entrar aqui no grupo do Telegram, que vocês conseguem acompanhar o áudio tudo sem delay, certo? Tá na mão. E lembrando, gente, que agora a gente vai dar um foco total aqui, total vírgula, porque a gente ainda vai ter live na IKEA, tá? Mas fazem o seguinte, quem ainda não tem conta na Cotex, já pega aqui, se alguém quiser utilizar o bônus, já tá o bônus junto, que é o GS50, para que vocês consigam operar aqui comigo, tá? Ontem saímos 5x1, hoje estamos 2x1 com 5 taxas de win e 1 de loss, vambora, tá? O único dia, pessoal, essa semana que eu me dei mal na Cotex foi hoje de manhã, 7 e pouquinho da manhã, cara. Tava bem, bem chatinho mesmo o movimento gráfico, bem punk. Eu tô bem, sangue sugas na minha bota, mas hoje sei quem é quem. Hoje em dia eu tô bem, top, Netinho, tamo junto. Você podia dar umas aulas de Forex? Pessoal, vai ter aula de Forex, vai ter aula de cripto, tá? Mas eu tô focado aqui primeiramente em OB, porque eu quero que de fato as pessoas tenham resultado primeiramente em algum mercado. Seja cripto, seja Forex, seja OB. Por hora, como eu tô focado em OB, eu quero disponibilizar todo o conteúdo necessário para que vocês de fato consigam resultado, certo? E por isso que eu faço live, vídeo, etc e etc, tá? Posteriormente a isso, aí sim eu vou abrir um pouco mais sobre minhas outras fontes de renda, ou seja, o mercado Forex, na qual eu trabalho tanto manualmente como com robôs desde 2020, tá, pessoal, que operam sozinho pra mim. Opera com o mercado cripto, tá, totalmente no manual também, então bora. Pessoal, Intel, a gente vai ter uma venda um pouco arriscada, tá, mas fiquem atentos aqui comigo. Ah, não faz isso. Por que tu faz isso comigo, minha querida? Segura lá em cima. Eita, Felipão.
Tu alavanca no Forex? Depende muito, cara. Na verdade, eu meio que alavanquei com um robô automatizado, né? Até tá lá nos meus destaques lá no Instagram, gente. Ah, pessoal, olha o American Express aqui. Por que a gente teve esse gapzinho de baixa? De alta, perdão. Se a gente não tivesse, era uma venda aqui a favor do padrão, tá? Margem ali confirmando, tudo perfeito. Região na qual valida essa operação, tudo certo. Tamo junto, Edenilson. E meio que foi alavancado, mas com operações sozinhas, tá? Automatizadas. Eu botei 200 dólares ali, mostrando todos os resultados, e agora a gente tá com 400 dólares. Mas tô um pouco parado com esse robô ali, gente, porque o mês de maio não foi muito interessante, tá? Saiu no positivo, sim, mas a exposição que ele teve para o retorno eu não gostei, então tô segurando um pouco. Quatro noites sem dormir, meu mano, eu não tenho empresário. Se eu não for melhor na cena, quero ser o mais dedicado. Como analiso todas as informações de uma vez assim, cara, são 4 anos de mercado. Claro, 4 anos não é muita coisa, mas eu te digo que, cara, não é todo mundo que sobrevive no mercado há 4 anos. E devido a isso, eu forcei, cara, a ter que aprender, entende? Era o que eu gostaria, era o mercado que eu vi, porra, só depende de mim pra eu ter resultado, não dependo de terceiros, então vambora. E eu gosto muito disso. O que, que eu, Gabriel, sou capaz de gerar? Qual é o resultado que eu consigo ter? E essa é a meta. Muito, Adriel. O que eu mais utilizo no mercado Forex e mercado cripto é projeção. É o que eu utilizo para operar ali a favor de uma porcentagem de 1 para 3, 1 para 5, tá? No mínimo 1 para 3 minhas operações. Ou seja, exponho 100 dólares para lucrar 300. Vamos lá, gente. Aqui a gente teria uma indicação para a venda, certo? Quem sabe o motivo pelo qual a gente não vai entrar vendido aqui, deixa aqui no chat. Quero ver se vocês conseguem compreender o padrãozinho na qual formou aqui. Venda possível, lembrando, porém com uma exposição maior. Max único, músicas fodas. Não, garra. É música sem delay, meu querido? Sem copyright? Se for sem copyright, a gente bota agora. Também, André. Gap eu nem tinha visto se aconteceu ou não. Deixa eu ver aqui qual a paridade era. Era a paridade Pfizer. Devido ao padrão gráfico aqui, ó. Candle de decisão de baixa quebrou o fluxo. Candle de decisão de alta confirmada pelo volume. Ou seja, demonstrou pra gente uma alta probabilidade de fato de confirmar essa probabilidade ali daquele candle de indecisão, tá? Acho que é mais seguro e a exposição é melhor do que a B. Em Forex, sim, Adriel. Fica rico, eu não quero, só quero ser milionário. 4 anos sem dormir, meu mano, eu não tenho empresário. Aqui eu teria oportunidade de fluxo, Danilo e Daniel, mas no meu operacional não teria aqui não, tá? Fluxo confirmando, mas o padrão que eu gostaria não. Pessoal, olha só, estourou. Cliquei na compra aqui, quando tava aqui embaixo ela estourou pra cima. Já tá aberto, Javicate. Às 9 horas da noite abre, meu querido. Euro GBP, Euro SD, normalmente Euro JPY já abre às 9 horas da noite, tá?
Infelizmente, gente, eu não tenho coragem de pegar operações, por exemplo, aqui, ó. Pegar essas taxas de rejeição aqui e pegar uma comprinha aqui, tá? Infelizmente, eu não tenho essa coragem, mas pode ver que tá respeitando muito bem por hora. Boeing, demonstrou um padrão de venda. Ah. Deixa eu ir embora por hora. Bora, Adriel. Salve, pessoal que vem chegando. Uma excelente noite a todos. Muito obrigado pela presença de cada um de vocês. Lembrando sempre que todos os links úteis estão aqui na descrição. Seja meu Insta, seja o Telegram, pra vocês acompanhar todas as novidades. Tudo aqui embaixo, tá? Que horas abre o TC da Cotex? Abre? Não sei, Jackson. Por hora assim fixa, eu realmente não sei. Cheguei agora. Qual o placar? 2x1, 5 taxas de win e 1 taxa de loss. Pessoal, não. Fiz uma burrada aqui. Pera aí. Deixa eu ajeitar essa burrada aqui. Cara, isso que eu comentei. Agora eu vou ter que deixar, tá, gente? Só que lembra que eu disse pra você, gente, sobre não pegar antes do Keno terminar. E eu fui lá e peguei antes do Keno terminar. Então eu mereço levar uma lapada aqui de uma taxa. Vamos ver se ela vai segurar ou não, tá? Keno de decisão de baixa, dá uma probabilidade de mais um Keno negativo, mas ela rejeitou aqui numa região muito importante pra gente, tá, gente? Então, aqui eu acredito que eu vou arcar com loss, tá? Não vou fazer nada, não vou vender, vou segurar minha exposição, tá? Tá tudo certo, posso terminar negativo, que eu ainda vou estar no lucro aqui. Mas aqui, se eu não tivesse antecipado, teria quebrado o padrãozinho aqui e já teria dito. Ó, Gabi, não entra vendido porque rejeitou na região na qual deveria rejeitar pra confirmar a força compradora, tá? Então aqui vai embora, isso aqui não vai voltar, gente. Isso aqui foi erro da minha parte de querer antecipar, tá? Dá uma de ligeirinho, tentando pegar a melhor taxa e levei, ó. A não ser que aconteça um gap gigante lá embaixo. Ó. Cara, terminou praticamente acima da minha região quase aqui, tá, gente? Se eu tivesse pegado na abertura, teria sido win. Mas, deixa embora, tá? Então vamos lá, 5 taxas de win aqui, 2 de loss. Vamos visar maximizar esse resultado aqui, tá, gente? Isso ali foi erro grotesco da minha parte, querer antecipar a taxa ali. Mas bora. Chuva aí, Gabi. Bento Gonçalves, chovendo? Não, meu querido. Na praia não tá chovendo, não. Boa noite, Emerson. Como é que tá, meu querido? Quem pegou ali comigo, pessoal? Quem pegou na abertura do candle? Quem esperou um segundo, dois segundos, conseguiu pegar o win naquela taxa ali, né? Naquela operação. Mas eu arquei com o lozinho ali e eu considero o loss. Assim como se eu passar uma taxa pra vocês. Vocês pegar o win e eu não pegar, eu não considero o win também, tá, gente? Eu gosto de ser transparente aqui nas minhas operações. Probabilidade de vir um candle positivo aqui. Vamos ver se respeita ou se quebra o fluxo. Prefiro OTC, Valdenir. Na Cotex eu prefiro OTC, tá? Mercado aberto não sei, cara. Não tô gostando ultimamente de operar, não. Sou eu. Eu também tive dificuldade para me adaptar à corretora, mas depois que tu se adapta à interface dela... Olha a Boeing aqui, gente. Boeing vai entrar vendido, tá? Peguei 2 taxas por hora vendido. Quero ver se ela estica mais aqui em cima, eu vou fazer mais taxa. Peguei 2 taxinhas aqui em cima. Se ela esticar aqui em cima naquela região de rejeição, eu vou fazer mais taxa. Tá na hora de reverter, tá na hora de retrair. Vai embora. Não gosto dessa região aqui de rejeição, tá, gente? Que o mercado testou e jogou o preço lá pra cima, tá? Mas a gente teve aqui uma alta probabilidade aqui de demonstrar um candle negativo pra gente. Padrão confirmando, região confirmando, consolidação. Então fomos embora na venda, tá? Tá querendo rejeitar bastante. Entrei aqui com 4 taxinhas nessa. Vamos ver se vai respeitar ou não. Olha esses segundos querendo reverter. Será que ela vem buscar agora essa margem aqui em cima? Se ela vem buscar agora vai ser chato, hein? Ah, peraí, deixa eu botar nos 5 segundos.
deixar mais emocionante aqui pra gente. Ah, não, gente. Olha esses últimos 2 segundos. 5 segundos em cima da minha taxa. Ah, não, cara. Olha isso aqui, gente. Que ridícula essa operação. Que ridícula. Agora entreguei meu lucrinho aqui, gente. Voltei pro 0x0 aqui, tá? Ah, quebrou o fluxo valendo aqui, gente. Não gosto quando isso acontece, tá? Mas ali, de fato, a gente tinha uma boa operação. Infelizmente, quebrou o fluxo e foi embora, tá? A gente tinha essa região aqui de rejeição embaixo, pessoal. Mas pelo fato desse candle aqui demonstrar um padrão, querer quebrar essa consolidação aqui da força, eu acreditei que o mercado ia continuar nessa queda, tá? O mercado veio, testou lá em cima, jogou lá embaixo, chegou aqui na média móvel e bam! O infarto, aí tu conseguiu pegar uma melhor taxa ainda, hein, meu querido? Cara, pra mim foi um PIB acima ali que terminou, cara, nos últimos 5 segundos. Olha só, gente, McDonald's também tá sendo interessante aqui pra gente, tá? Podem abrir aqui, bora. Não, Sam, esse não é o padrão senta o dedo, isso ali é só uma operação de shooting star mesmo, gigante. Fala comigo, José. Boa noite, meu querido, tudo bem? Como é que tá as coisas por aí? O McDonald's talvez pode informar uma venda pra gente, tá, pessoal? Tô atento aqui nele. Intel, o que que tem na Intel, meu querido? Intel não, por hora não tem nada, mestre. A gente teve esse sequencial de alta, podemos esperar uma correção agora, ver o momento que ele vai fazer essa correção, se ele vai rejeitar a força ou não, e pegar uma compra a favor da continuidade, tá? Mas é a única coisa que eu vejo aqui no presente momento. Bora, Juan, como é que tá, meu querido? Tudo certo por aí, gigante? Como é que estão as coisas, mestre? Tempo que eu não te vejo, hein? Você acha? Eu acho a retração da Cotex forte pra caramba, mestre. Essa é a minha visão sobre a retração da Cotex. Não confirmou o padrãozinho, deixa embora. Aqui a gente tinha uma operação de compra que a gente não viu, ó. Não, cara, eu opero Forex em corretoras de Forex mesmo, tá? E que option é um nome bonito botar Forex porque você vai operar a favor do volume. Mas você não vai operar por lote, você não vai ter que cuidar a questão, vamos assim, de micro lote, mini lote, macro, vamos assim, lote cheio. E eu não gosto disso, tá? Se é pra operar Forex, de fato eu quero operar onde realmente a gente... Posso botar 1 milhão em banca que eu sei que eu posso sacar a qualquer momento, entende? Será que vai quebrar aqui, gente, esse fluxo? Vai, minha querida, dá aquela impulsionada lá em cima, força. E ela rejeita ainda, hein? Tem operacional a retração? Não, é análise gráfica pra mim ter uma margem de preço e fluxo pra mim saber, vamos assim, pra mim ter a decisão, tá? A margem vai me dizer o seguinte, Gabi, o mercado tá aqui, vai buscar isso aqui. E dentro desse período eu utilizo o fluxo. Pfizer? Eu tava atento nesse padrãozinho aqui, ó. Aqui seria perfeito pra gente entrar comprado. Agora não mais, tá? Não, é 17,5, meu querido, as médias móveis. Eita, Thiagão, recomendo você não entrar no Forex, além de muito progressivo, você precisa de um valor bom pra entrar com os grandes. Jackson, eu concordo e discordo, meu querido. É querendo ou não, valor grande é muito relativo, né? Mas hoje, no Forex, tu pode entrar com $50 se você quiser. Certo? Vai pedir, Gabi, tu indica entrar no Forex com $50? Não, eu te indico tu entrar ali no mínimo com $200, $250, tá? O mínimo. Mas, se você quiser botar $50 operar, cara, vai embora. Que você tanto... É chimarrão, meu querido. Uma bebida típica do Rio Grande do Sul. Ó a quebra de fluxo aqui na Intel, gente.
Ah, por que que o volume confirmou aqui, gente? Ah, não, cara. Ah. Gente, eu vou me expor aqui novamente no padrão Schottenstar, tá? Se ele quebrar agora, esse padrão vai ser bem chato aqui, pela força na qual ele fez, pelo movimento gráfico que ele fez. Vou pegar mais taxa aqui. Se ele esticasse aqui em cima ainda, eu pegaria mais taxa, tá? Vou pegar mais umas taxinhas aqui em cima. Vamos ver se aqui respeita ou não respeita, tá, pessoal? Peguei aqui 6 taxinhas aqui, vambora, tá? Na prata. Prata, meus queridos, prata, tá? Perdão pro pessoal que tá no Telegram, não falei a paridade, tá? Mas entrei aqui na prata, vendido, peguei aqui na exordial do Kendo, ou seja, no início dela, como também mais taxas aqui em cima, tá? Jogou lá embaixo, tá querendo quebrar, só que me faltava ser nos últimos 5 segundos de novo, hein, gente? Olha isso aqui, os últimos 3 segundos, 2 segundos. Tá, pelo menos isso, tá, gente? Peguei aqui 3 taxinhas, ou 4 taxinhas. Peguei 4 taxas de win, 2 taxas de loss, felizmente no positivo, tá? Como é que foi pra vocês aí, gente? Pegaram win, pegaram loss, como é que foi pra vocês? Win, win, bora. É que, gente, muitas vezes no fluxo, tá? O que aconteceu ali no silver? Abri, vi o padrão, entrei vendido, tá? Loss, como assim, pessoal? Deve estar talvez mínima coisa aqui no positivo. Deixa eu ver aqui, ó. 0.40 cents negativo. 0 a 0, pra ser bem sincero. Oxi, meu sexto da vez. Eu falei disso no seu que parece um pod. Assim, tem esse e tem esse. Meus queridos, Boeing, possibilidade de venda pro próximo candle, tá? Forex ou OB, depende. Tem capital alto? Forex. Não tem capital alto, OB. Tô entrando ao contrário na conta dele, me tá dando win. Seja feliz, gigante. Exatamente, Valenê. Silver, por hora nada, tá, mestre? Por hora segura. Intel só subindo. Johnson só subindo também. Ela podia derreter, bater aqui embaixo, rejeitar esse preço aqui. Cara, vontade de entrar vendido aqui, hein, gente? Não vou entrar vendido aqui pela probabilidade gráfica, tá, pessoal? Qual a melhor estratégia pro ouro? Depende. Forex, segue o fluxo. Criptoativo, commodities, cara, pega o fluxo. Surfa a tendência, só isso. O que tá chato é o McDonald's nesse padrão aqui que tá fazendo, gente. Pessoal, eu tô com todas as paridades das ações abertas que estão com payout acima de 80%, tá? E também o ouro e a prata aberta, ou seja, as duas commodities.
Pessoal, olha só, vou entrar vendido aqui no American Express, tá? Peguei uma venda aqui, peguei uma taxa ruim, infelizmente. A gente tem uma taxa de rejeição aqui embaixo, mas eu acredito que ela possa vir buscar pra gente, tá? Vamos ver se eu consigo pegar outra taxinha aqui em cima. Vou pegar nessa máxima aqui que ela veio buscar novamente, tá? Se ela buscar aquela máxima, vou pegar mais umas taxinhas aqui, tá? Pessoal, é o seguinte, vou fazer minha última operação aqui. Se quebrar esse fluxo aqui, aí eu paro aqui no lozinho, tá? O que que eu faço, gente? Quando começa a quebrar o fluxo, eu entro com duas operações querendo dar um mais forte, tá? E, cara, realmente vem quebrando todo o fluxo, eu pego e saio do mercado, tá? 0x2, em operações na qual eu vejo que quebra o fluxo, que tende a respeitar muito bem, eu saio do mercado, tá? Então o mercado tá testando aqui em cima, tá testando, rejeita, busca nossas taxinhas, últimos 15 segundos... Vamos ver se vai rejeitar ou não. Estourou, foi embora. Ela veio buscar aqui, estourou, retraiu. Vamos ver se ela retrai nesses últimos 5 segundos. Vem ou não vem? Segurou, estagnada aqui, tá, gente? Deixa embora aqui. Aqui, pessoal, fiz uma operação mais forte, até porque eu acreditava nessa operação, principalmente aqui em cima, tá? Então pode ver, ó, essas duas últimas operações, tá? Uma marquei ali com o win, que eu fiquei praticamente no 0x0. No resultado geral. E agora eu entrei numa operação um pouco mais forte aqui, que eu realmente acreditava que ela iria buscar uma tendência de baixa, principalmente quando ela buscou aquele topo, tá? Então, arquei com esse lozinho aqui, gente. Contra tendência, bem óbvio esse ponto, tá, meu querido? Só que o detalhe é que a gente opera para um minuto. Ou seja, em um minuto, claro que a tendência tem interferência, é óbvio que sim, mas ela respeita o padrão probabilístico para um minuto, entende? O Cotex tá melhor que aqui? Sim. Pessoal, se vocês não concordam com a análise, basta vocês não pegar. É só isso. Eu aplico todo dia o mesmo operacional, tenho resultado consistente, mostrei pra vocês na prática pegando uma banca pública, entende? Então, cara, eu sempre vou utilizar o mesmo operacional aqui. Se vem quebrando o fluxo, já era. Por exemplo, aqui, ó, novamente uma operação bem interessante de venda, principalmente nesse ponto aqui, ó. E é o mesmo padrão gráfico, o mesmo. Ah, Gabi, tem mais rejeição. Ok, é o mesmo padrão. Qual valor mínimo você indica para a Cotex? Depende, cara. Isso é muito relativo porque eu não sei suas condições financeiras, entende? Mas não foi pra ti não, Diegão. Eu vi teu ponto de pergunta gigante. Tá demorando pra pagar? Acredito que não, cara. As pessoas estão falando que estão pagando rápido. Eu não tô com mais nenhum saldo dentro da Ikezinha, gente. O Bitcoin, eu tô de olho nisso aqui, ó. Tô atento nisso aqui, ó. Eu acredito que ele vai voltar aqui. E aqui tem toda uma previsão do que tem de acontecer com ele. Pode ver que respeitou muito bem, ó. Vamos ver. É pra ele subir, né, mas... Vamos ver se sobe ou não sobe. Após o TC hoje tá quebrando a banca de todo mundo. Ah, mais ou menos, cara. Na verdade, o que foi chato aqui é que quebrou dois padrões bem fortes, tá, gente? Na qual a gente tinha uma probabilidade bem alta de acerto. Silver, talvez vai mostrar pra nós o padrão centro dedo. Se formar o centro dedo, eu vou entrar vendido ainda, tá? Se não formar, aí eu procuro outra paridade, mas talvez eu não faça mais operações porque eu tenho stop loss técnico, tá? Stop loss financeiro, felizmente, atualmente tô longe de bater. Mas stop loss significa o quê? Cara, tu pegou duas operações no teu padrão operacional, duas entradas na qual confirmou na tua análise e deu loss no seco, tá embora. Valor mínimo pro Forex, eu indico $200, tá? Pelo menos é um capital ali que você vai conseguir trabalhar ele, cara.
Ah, por que ele faz isso com a gente, pessoal? Bora, xerife! Tamanho do gap? Gigante, hein? Veio nocaute. Gente, olha só. Pfizer, tá? Se esticar nesse topinho agora aqui, eu vou entrar vendido antes dela esticar pra essa mínima. Se ela quiser continuar estourando, deixa embora. Mas se ela quisesse buscar aquela regiãozinha ali em cima antes, seria interessante, tá? Nossa, olha esse padrãozinho feio pra caramba no ouro aqui. Tá vendo a America Express, pessoal, que tá respeitando toda essa rejeição? Tenho certeza que se eu entrar comprada agora, vai vir um candle assim, ó, bam, jogando o preço lá embaixo, tá? Salve, Newton. Boa noite, meu querido. Como você está? Pra lá de Bueno, não me enganei. Insta tá aqui, tá? Pra qualquer dúvida, pessoal, mais pessoal, por exemplo, Gabi, olha essa foto aqui, The Window Loss, era arriscado, era uma operação mais forte, basta vocês me enviarem no Insta que eu respondo todo mundo, tá, gente? Que eu vi que eu tô recebendo algumas mensagens e lembrando que esse acesso é para todos, tá? Então pode me chamar no Insta, manda uma foto da operação, Gabi, tava seguro, tava mais arriscado, só mandar. Só ouviu você, já estourou o American, deixa eu ver. Pois é, né, Fabiano? Isso que eu não tinha entrado, cara. Se eu tivesse entrado, seria lá embaixo, ó. Bam! Bora, Renatão! Salve, canal da Betina. A gente tem a probabilidade de uma venda aqui, pessoal, na Intel, tá? Vamos ficar atento aqui pra ver se a gente consegue essa venda ou não. Se a gente não conseguir, deixa embora. Mas se formar, a gente toca ficha. Precisa, Luciano. Em cima do lucro, precisa. Só que antes de se preocupar com o imposto, se preocupa em lucrar no mercado. Até pessoal do GS Club, eu vou adicionar um módulo lá, onde vai ser justamente também sobre isso, tá? Sobre essa questão fiscal, sobre toda a questão de contabilidade de OB em si, tá? Gente, olha só, vou entrar vendido aqui no Gold, tá? Ah, gap de alta. Não gostei desse gapzinho de alta, tá? O fluxo aqui tá me indicando uma venda, gapzinho aqui eu não gostei, tá? Vamos ver o que ele vai fazer aqui. O detalhe é que aqui onde é que ele tá não compensa fazer proteção, gente. Só se ele esticasse um pouco mais em cima aqui, tá? Gabi, qual corretora você comenta pra Forex? FBS. Você é de que bairro do Rio? Não sou do Rio de Janeiro, meu querido. Sou do Rio Grande do Sul. A bandeira no EURJPY Forex, em qual time gráfico? O que tá acontecendo aqui no Gold, gente?
Wagner, você não vai olhar em M1 pra operar o Forex, tá, gigante? A não ser que você queira entrar na Equioption. Mas se não, você não vai olhar em M1 pra pegar o... O Forex, tá? O Forex, pelo menos em M15. Mas que a gente diz, se tu operar na Ikea é uma coisa. Agora, se tu for operar numa corretora de fato de Forex, M15 no mínimo, tá? M5 tá formando, já é um ponto positivo a mais. Mas pro Forex, eu analiso em M15 e H4. Pessoal, olha só, eu tô em dúvida se eu antecipo taxa ou não, tá? Mas eu queria ter pegado essa taxa aqui embaixo quando ela veio buscar. Deixa eu ver o que ela vai fazer aqui. Olha só. Tá muito arriscado isso aqui. Ainda bem que eu não entrei. Vamos ver se ela vai rejeitar agora. Se ela rejeitar, é uma compra. Se ela não rejeitar, esquece. Nossa, ainda bem que eu não antecipei a taxa, hein, gente? Por isso que eu digo pra vocês. Na Cotex, gente, antecipar a taxa não dá muito bom, não. Particularmente falando, não dá muito bom. Certo, meus queridos? Estamos em 320 pessoas aqui. Bora bater 300 likes ou me enganei? Falta só e somente 30 likes, então quem puder dar aquela força eu agradeço. E também quem puder se inscrever aqui no canal, estamos atualmente com 17.570 inscritos, hein, pessoal? A meta hoje é 17.600, então quem ainda não se inscreveu no canal, já se inscreve e bora bater essa meta, tá? $13, bora, Renato. Gente, eu vou me expor aqui, tá? Peguei uma venda aqui nessa taxinha aqui de rejeição. R$17,5, Canadá. Olha essa briga em cima da minha taxa, gente. Vamos ver se vai embora. Eita! Essa operação foi bonita. Gabi, contra a tendência. Mas é o padrão, gente. É o padrão, tá? Gold pode fechar. Bem fácil, Evandro. Bem tranquilo, tá? É uma WMA Canadá Sports. Bora, meus queridos. Com esse win aí, acredito que a gente pode bater 300 likes, hein? Falta só e somente 11. Quem puder dar aquela força, eu agradeço. E bora. Bora pra cima. Pega de novo a retração. Deu vontade, né, meu querido? Quando veio buscar lá de novo, mas... pegar a favor da continuação e acho arriscado. Cara, pior que alguém me pediu antes, Gabi, chimarrão tem gosto de quê? Mas não tem como explicar, sendo bem sincero. Acho que é único no caso. Compra uma erva mate aí no estado de vocês, bota uma água quente fervendo em cima e toma. Cripto OB, depende de sua exposição perante o mercado, depende do capital que você tem pra aportar, tá? Ah, não tem gosto de chá, meu querido. Chá não é tão bom. Salve, Daniel. Como é que tá, meu querido? Tudo bem por aí? Pra lá de boa, eu não me enganei. Não ativa o THC, Jackson. Top, Daniel. Bora pra cima. Obrigado pela presença, hein?
Ah. Eu gosto de fazer live justamente por causa disso, gente. Tá aqui com vocês, no público, operando, dia de win, dia de loss, mostrando os ciclos, mas também conversando e debatendo aqui com vocês, tá? Me faz bem, cara. Gosto muito de estar aqui com vocês. Bora! Ah, polar aí tu quer me judiar, né, meu querido? Vamos de Heineken, vamos de Corona, mas polar é complicado. Off, André. Fala comigo, Wesley. Boa noite, meu querido. Como você está? Tudo certo por aí? Com 20 dá pra dobrar? Se você tá disposto a perder o 20, sim. É sobre isso. Meu querido, inacreditavelmente FC, depende do que depende do teu perfil de como você quer se expor, cara. Sai daí, Thiagão, sai daí. Meus queridos, seguinte, por hora não vejo mais nenhuma oportunidade pra gente, tá? Infelizmente levei uma lapada naquele candle na qual eu acreditei que rejeitasse, depois peguei dois vinzinhos ali, tá? Mas pouco chato aquela quebra de padrão que a gente pegou, tá? Então, gente, olha só, lembrando, quem quiser tirar qualquer dúvida, me chama lá no Insta, vou estar respondendo todos vocês, tá? Basta você dizer o seguinte: Gabi, tem dificuldade nisso, Gabi, preciso de uma ajuda nisso aqui, basta vocês me acionar que eu vou estar lá presente com vocês, tá? Lembrando, quem ainda não tá no grupo do Telegram, vou deixar o link aqui pra vocês poderem acompanhar a live sem delay, certo? Está aqui. E pra quem quiser dar uma olhada na comunidade mais completa, sem sombra de dúvidas, basta entrar nesse site aqui que vocês vão ter todas as informações, certo, gente boa? Tamo junto, muito obrigado pela presença. Gabi, quando vem pra Serra, eu vou sábado. Sábado eu tô indo pra Serra, vou sair um pouco, vou viajar um pouco, sábado eu tô indo aí, tá? Gente boa, tamo junto, uma excelente noite a todos, muito obrigado pela presença de cada um de vocês, uma excelente quinta-feira, um excelente feriado, um excelente feriadão pra quem tem feriadão, e caso quem trabalhe amanhã, um excelente trabalho e tamo junto, certo? Grande abraço, quem não deixou like, já deixa aquele like, quem ainda não se inscreveu, já se inscreve, e bora pra cima que é só o começo, hein? Tamo junto! E qualquer coisa, só me acionar. Bora pra cima.